Yeah, it was a really nice GP. The people, the crowd were really awesome. They were cheering really loud. The track was in really good condition. The weather was good. It was a bit warm for the European riders, but still was okay. And I drink a lot of cocoa water, so that was the main key maybe. And just so happy to win here this GP. Yeah. Foi uma honra poder estar correndo em casa, com o apoio de toda a torcida, a família, os amigos. Isso me motivou muito, conseguir sair aí como o melhor brasileiro colocado da prova. Isso me deixou muito feliz e muito motivado aí para as próximas corridas que faltam. Mais uma vez, melhor brasileiro, estou muito feliz. Provei mais uma vez aí que o brasileiro também pode andar junto com o estrangeiro, está ali disputando, mas um pouquinho em pouquinho a gente chega lá e é isso aí.